Invincible. Pessoal, seguinte, estamos com uma Paraty aqui, uma Paraty quadrada, ano 92, tá? Ó, a Alan vai mostrar aqui, não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó, tá vendo? Coxinha de amortecedor ruim, terminal dela também tá ruim, ó, e aqui embaixo, acho que vai dar pra vocês verem aí também, o pivô da balança, tá certo? Então, pivô, terminal, do outro lado a mesma coisa. Esse terminal aqui, gente, esse modelo, ele é o terminal com varão inteiro, ele vai até lá no setor, tá? Então a gente vai efetuar a troca disso aí. A gente vai tirar as peças agora, vamos tirar pneu, tirar aqui, como vocês já viram eu tirar terminal, essas coisas eu não vou nem filmar não. E vamos tirar aqui também os pivôs, tá? Então nós vamos tirar aí e depois a gente vai mostrar só a torre fora já, tá certo? Em outro tape. A gente não ficar perdendo tempo já com coisa que já foi mostrada. Aí tem outros vídeos aí no canal, beleza? Valeu! Olha aí, pessoal. A gente já desmontou o outro lado, tá? E já remontou, já botou terminal novinho. Aqui, tá vendo aí? Pivô da balança. E lá em cima, a gente colocou também, já tá bem fixo, o coxinho do amortecedor, tá vendo? Tiramos os dois aqui, tá aqui, ó, os dois, deixa eu pegar aqui o outro, tá aí os dois, esse aqui é o terminal do outro lado, tá? E esse terminal aqui, essa Paraty e alguns carros mais antigos da Volkswagen, ela tem um terminal grande, ó, tá vendo? Ele é inteiriço, a gente já pegou um aqui, tá? Mesmo modelo, não vai fazer mexer não, mas é Nakata, todas as outras peças também foram Nakata, tá certo? E agora a gente vai montar aqui, dá um trabalhozinho, ver se eu dou um zoom aqui, para vocês visualizar lá dentro, ó. Lá é a direção, o setor de direção lá, ó. E dá um trabalhozinho danado, mas a gente vai mexendo aqui. Aqui já tá pronto também, ó. Já tá um novo já no lugar, tá? Então agora a gente vai terminar. Eu só vou filmando assim, mais ou menos, não vou filmando como vai ser feito tudo, porque é muita coisinha e hoje a gente tá meio avexado aqui, tem muita coisa. Mas essa torre a gente já tirou, já trocou já todos os coxinhos e tudo, e a gente vai agora terminar essa montagem. Tá certo, galera? Aí quando eu voltar aqui, eu já vou voltar com ela montadinha. Valeu! Olha aí, pessoal, tá vendo aí? Trocamos essas peças, terminais, coxinha de amortecedor, pivô. Ó, a roda aqui, tranquilinha, filé toda, tá? Sem nenhum problema. O outro lado, a Alan já tá botando no lugar. E aqui agora a gente vai descer, ver o alinhamento e liberar pro cliente. Beleza? Valeu, até a próxima.